Mano, tô aqui pra avisar que essa vai ser uma nova série aqui no canal. É de vida real, né, mano? É de Motos 2. E, mano, amanhã vai sair vida nova, Carro Sua Casa Brasil, beleza? Então vamos pro episódio logo, velho. Motinha velha, velho. Desce da moto. Eita. Mototáxi aqui, né? Tomar cuidado com os radar. Ah, mano, errei. Entregar. Ele não procura mais um emprego, né? Procurar mais um emprego aí, não. Esqueci de emprego já. Entrega já. Aqui, ó, mano. Pega a viagem. Vamos, né? Tá. Tô entrando aí, velho. Bom, vai. Eu vou comprar uma moto, né? Agora vai funcionar rapidão. Comprei a moto aqui, né, velho? Oh, mano, olha que moto, velho. Olha a moto, velho.
Deixa eu abastecer a moto com mijão.